Fala galera do YouTube, um bom dia, boa tarde, boa noite, independente do horário em que vocês estejam assistindo agora. Tudo bom com vocês? Bom, pra quem não sabe, não conhece, esse aqui é o canal Nabro, que é o 95, hoje trazendo pra vocês mais um novo episódio, uma nova sequência de episódios de Silent Hill 4 para o PlayStation 2. E de maneira bem rápida, vamos dar uma observada sobre a parte passada, beleza? Pra quem não se lembra, na parte passada nós voltamos até, teoricamente, o mundo do metrô. Vimos que a Cynthia virou um fantasma possesso. Prendemos ela lá na estação de trem para não encher mais o saco, né? E agora poderemos seguir com a nossa viagem depois de ter escapado com sucesso e quase termos sido vítimas do Walter Sullivan. Ok? Com tudo isso explorado, vamos voltar aqui para o nosso, né? Nosso túnel do sucesso, para não falar buraco, né? Agora a gente vai voltar para onde a gente estava no mundo alternativo. Naquela sequência, aquele jogo de escadas na eterna descida, como já tinha sido descrito em alguns papéis. E vamos lá, né? Vem ali, isso. Esse momento do jogo passa a ficar um pouco mais difícil de defender a Eileen, tá? Então, se eu levar alguns tapas aqui, desculpe. Felizmente, é o que acontece. Quanto até essa questão de sequência de tapas, né? Vocês vão ver que não é o número de tapas que define se a Aileen vai bem ou não. É a questão da proteção que você oferece para ela no jogo. Vamos lá, destranca essa porta aqui. E beleza, chegamos aqui no cemitério da floresta, que no caso faz parte do segundo mapa, aquele que a gente tinha visto lá atrás, que é o mapa da floresta. Estamos no segundo ato. Primeira coisa que vocês vão fazer quando virem até aqui vai ser pegar essa tocha que está caindo aqui do lado, tá? Que basicamente vai servir para a resolução de puzzles dessa região. Acendam a tocha depois de selecioná-la aqui com o botão X, seleciona Yes. E, né, antes de sair desse local, se vocês virem pra cá, ó, vai ter o túmulo do Walter Sullivan lá na frente. Mas eu não vou lá não, tá? Pra quem quiser, pra ali, tem muito inseto pra lá. Vamos só sair. Opa, tem alguém aí vindo aí atrás. Chega aqui perto do poço com a tocha acesa e peguem a Doll's Head, que é o primeiro item que você vai pegar vindo nessa região. Some daqui, meu. Ah, que engraçado. Maldito. É o Walter Sullivan de novo vindo aí. Mas tá tranquilo. Ai, caramba. Tava querendo caminhar tranquilo, mas não tá dando não, cara. Vou ficar aqui, olha aqui. Mas é um desgraçado mesmo, hein? Esqueci de trocar a tocha, mas tudo bem. Sai daqui. Toma! Pra deixar de ser vagabundo. Beleza. Agora, meus amigos, o esqueminha vai ser o seguinte. Vim por fora, porque se você for por dentro, você vai acabar sendo um alvo de cachorros, né? E não é isso que queremos. Mesmo com o Walter Sullivan tentando vir na surdina, não vai dar muito certo. Se você for por fora, ele não vai conseguir vir. Vai ficar igual um tonto correndo pro lado contrário. Depois que fazer isso, abre essa porta. E usa um remedinho aqui caso você precise. No meu caso, eu preciso. Chegamos aqui no orfanato. Basicamente, aqui é onde ficava o orfanato. Foi tudo gasto pelas chamas. E se você tirar perto dessas escrituras vermelhas com a Elinha, ela vai conseguir ler. Quanto mais ela tiver possessa, ou mais dano ela tiver tomado, ou sofrido, nas costas com mais sangue, ela vai estar conseguindo ler os nomes, inclusive completos. Lendo toda a documentação aí. Então, se você quiser, você pode fazer, tá? Mas eu não vou querer, não. Muito obrigado. Eu só vou estar fazendo o papel principal, que é o seguinte: chegando até aqui um pouco mais à frente, você vai ter uma nota no chão, tá? Que é uma nota que foi escrita por Jasper. Acredito que foi um. Não sei se foi um pouco antes de morrer, mas tá escrito Jasper Burning Memo.
Você pode ver aqui no Scrapbook. Se não me engano, acho que seja o 35º documento que a gente pega, tá? Tá aí descrito para vocês. Vamos subir? Tem essa rampinha aqui. E antes de ir pro cara da cadeira de rodas ali, a gente vai vir aqui pegar o Holy Candle, né? Mais uma vela sagrada. Nesse boneco, basicamente, temos metade de um boneco na cadeira de rodas. E tem uma mensagem, né, falando que o corpo está destruído, preparado para o recebedor da sabedoria, que no caso somos nós. Vai ter uns aspectos que vão explicar isso um pouco mais à frente, né? Aí falando, se você for recebedor da sabedoria, entender os meus mundos, e que você vai ter que buscar as peças para completar o ritual, ou iniciar o ritual. Vai estar tudo descrito aí nesse Wellkind, né? Que veio aí. Wellcare Doll Text. Vai mais um scrapbook, 36º. Pega a cabeça que você achou e coloque. Além da cabeça que a gente achou agora há pouco, vão ter mais outros 4 membros espalhados pelo mapa. E teremos que explorar esse mapa por completo para isso, né? Então vamos começar pela região. Temos mais 3 portas para explorar. Em uma delas vai ter duas partes. Antes de tudo, vamos vir até aqui, que a gente vai ter que pegar a corrente, a terceira arma de equipamento para a Aileen. É muito boa, por sinal, mas por enquanto não vou equipar com ela, não. Vamos lá. Vou estar seguindo aqui em frente. Vou tentar deixar um ali um pouco aqui, um pouco atrás, para ficar mais fácil de chegar ali. Se eu for com a Aileen pra cá, vai ficar difícil. Isso, vim sozinho. Que aqui, ó, tem esses Twin Gemini. Ah, se não me engano, tem dois aqui nessa área. Toma. Agora com o meu machado, senão não vai ficar engraçado, não. Ô, que isso? Vagabundo. Toma. Não quer bater? Toma. Engraçado. Pronto. Matou os dois e livrou a área. Aí sim você pode chamar ele. Lembrando, eu sei que eu tô sendo um pouco repetitivo quanto a isso, mas quanto mais tempo você puder ficar perto da Aileen, mais proteção ela vai ter, menos problemas você terá no final do jogo. Então vamos lá. Vem, Aileen. Isso. Então, você vê que os bichos eles não respawnam, né? Aqui na frente você vai ter esse item no cantinho, que vai ser um Nutrition Drink, mais um pra conta. E eu já vou usar aqui pra dar uma restabelecida na vida. Silent Hill Woods? Não, gracinha. Não, meu filho. Isso aqui é a Floresta do Mal. É claro que é Silent Hill, caramba. Vamos lá. Temos coisas a fazer aqui nessa região. A primeira são dois itens que a gente vai ter que pegar aqui. O primeiro é esse aqui. A arma branca mais poderosa do jogo, que é a Picareta do Desespero. Que é uma arma poderosíssima. E aqui você vai pegar esse Nutrition Drink no chão. Vindo pra cá, vocês vão poder ver, mas tem umas perninhas ali em cima. Parece que tem alguém que se suicidou por ali, né? Mas tudo bem, vamos deixar quieto. Vem pra cá. Aqui a gente vai pegar balas de revólver nesse cantinho. Tem a parada para acender tocha ali, mas eu vou deixar quieto por enquanto, porque aqui mais à frente a gente vai ter uma coisa para ver. Are you Walter Sullivan? That's what everybody calls me, but I don't really have a name or a home either. Well, what about a mom or dad? Yeah, but I never met them. They left South Asheville Heights right after I was born. But soon I'll get to see my mom. Do you know where she is now? Yeah, of course. Right where I was born. Lots of people tried to stop me, but it's fine now. It says in the scriptures that I'll be with her. I gotta hurry. Mom's waiting. É.
Então esse é o Walter Sullivan, né? Vamos pegar aqui esse medalhão, né? Que comentar até sobre isso. É o medalhão de Krista, que vai servir para o final dessa fase. Aqui não tem mais nada, só temos um túnel aqui para poder voltar para o apartamento. Vou deixar a linha equipada já com a corrente logo de cara e vou voltar. Enquanto isso, eu vou tentando explicar mais ou menos o que é basicamente. É, as mortes, tudo que está sendo feito, faz parte de um ritual que, por enquanto, para a gente tem um nome desconhecido, né? E esse Walter era o suspeito que está atrás desse ritual. Só que você vê que ele é tão inocente que ele está querendo ver a mãe dele. Teoricamente, o ritual envolve essa questão. Vocês vão entender um pouco mais à frente do que se trata. Voltando aqui para o nosso apartamento, né? Por hora não tem nenhuma ameaça, literal. Deixa eu ver. Nada aqui. Nada aqui. Pera aí, deixa eu me aproximar aqui um pouco do sofá pra ver se tem alguma coisa. Sério, jogo? Vai dar esse mole mesmo pra mim? Deixa eu ver na porta. Talvez na porta tem também, viu? Vou olhar na porta aqui ver se eu consigo pegar esse documento aqui embaixo. É, não tem. Não tem ameaças no apartamento por agora. Dei sorte. Muita sorte. É bem raro o jogo não te dar ameaças assim, tipo de assombrações no seu apartamento. Pegamos aqui um documento que é o 18 de julho do Diário Vermelho, 37º, talvez, arquivo. Cadê? Tá aqui em algum lugar. 18. Ah, não, apesar que é 18 de julho, né? Tá ali embaixo. Tranquilo, eu não consegui ver dali, mas certeza que eu deixei apontado alguma coisa no, na edição do vídeo. Beleza, vamos lá. Vamos abrir aqui o nosso querido baú. E guardar os itens inúteis. Guardar aqui por agora a nossa vela. Temos duas guardadas. Balas de revólver. A picareta, que apesar de ser forte, é muito lenta, então não vai servir para essa fase. Guardar isso aqui também, que é o Rigging Crop, né? E deixar só esses itenzinhos. Pegar o santo medalhão, que eu vou precisar para passar. Esses caras agora vai ser tenso. Já equipem ele com vocês quando vocês voltarem. E vamos embora, meu povo. Ok. Vamos adentrar o buraco? Sim. Vamos ter muita coisa para fazer agora. Vamos ver qual é que é. Beleza. A tocha vocês equipem, basicamente aqui nessa parte. Já acende a tocha aqui. Vou deixar ali sem equipamento que acho até mais tranquilo. Deixar equipado com o santo medalhão também. Pronto. Vem ali. Agora vai ter que ser rápido. Com o santo medalhão, assim, quando você voltar, vai ter um montão de fantasma aqui. Mas com o santo medalhão eles ficam um pouco mais fracos e lentos. Então é importante você deixar o santo medalhão equipado. Assim você não precisa se preocupar em tentar bater neles ou fazer outro tipo de coisa. O bom também é que com o santo medalhão, quando vocês batem desses fantasmas, eles têm o risco de cair e ficar alguns segundos no chão. Nessa você pode escapar também. Opa, achei mais um poço aqui, hein? E achei a perna direita. A perna direita, né? Do boneco. Acho que tá todo morto aqui. Tá bom. Vamos voltar pra cá, né? Que a gente vai ter que voltar pro apartamento. Pro orfanato. Apartamento, ó. E a gente vai colocar a peça que a gente encontrou no momento. Deixa equipado de volta aqui a corrente com a Aileen. E vou estar vindo pra cá. É, fica aqui. Vou botar aqui a perna direita. Seleciona e pressiona quadrado para poder acionar a peça. E beleza. Bom, para essa próxima parte agora eu vou precisar me desvencilhar da Aileen. Porque para ela vai ser perigoso essa parte. Deixa eu ver se eu consigo dar um balão nela. Não vou querer avançar com ela pra lá, porque, cara, tem muito bicho ali. Nessas duas áreas é muito perigoso que ela vá junto. Isso, fica aí mesmo.
Ah, que sacanagem. O jogo tinha que me prender mesmo, né? Vamos lá, tentar dar um balão aqui. Vem. Tá muito esperto, hein? Não vai ficar tão esperto agora, não. Faz isso aqui contigo. Pronto. Agora sim. Primeiro eu vou vir pra cá. Que já era um pouquinho mais tenso. É nessa ou nessa? Não, acho que é na outra porta que é mais tensa. Aqui só tem inseto. Inseto que dá pra matar. Toma. Mata esse primeiro. Depois esse. Beleza. Aqui tem um item. Um Nutrition Drink dando sopa. Mais um, né? Posso usar um se eu quiser, mas por enquanto vou deixar quieto. Vou usar só na outra sala. Vamos lá. Outro inseto. Aqui o problema é que tem o cara lá na frente. Olha só que vagabundo! Para de me atirar, seu puto! Esse cara tá com um motosserra, velho. Tá bom, né? Vem cá. Vem então. Lindo drible, amigo. Pronto. Chegamos nessa região. Eu não tinha muita coisa aqui, né? Mas eu preferi poupar ele desse sofrimento. Vamos pegar aqui as balas de prata, né? Segunda bala de prata no jogo. Tem outras, não sei se vou pegar todas ali. E agora a gente vai ter que entrar por essa porta. Aqui, vamos ter o seguinte. Acione a tocha, né? Acende ela de preferência. Não fica mirando igual um retardado, igual eu fiz aqui. Que aqui de cara já vai ter outro poço. E aqui a gente já vai ter a perna esquerda do boneco. Beleza? Muito bem. Aqui nesse cantinho, se você subir, você vai pegar mais um Nutrition Drink e agora eu posso usar um, né? Pelo menos. Se não, também vai ficar difícil pra mim. Se você quiser, você pode acender a tocha de novo, apesar que acho que não vai ter nada aqui. É só na outra porta que vai ter. É, mas não custa procurar. É, aqui não vai ter nada mesmo não. Então é só na outra porta. Tô confundindo. Ei, amigo, olha o cara entrando junto na porta comigo. Sacanagem. Agora que temos a perna esquerda, a gente vai ter que voltar pro orfanato e colocar lá no nosso cadeirante, né? Literalmente. E lá vem a Aileen. Ficou lá no lugar direitinho, do jeito que eu queria que ela ficasse. Deixa eu ver o que eu posso fazer. É, bom, melhor mesmo eu colocar logo a perna do boneco ali. Vai ficar mais fácil. Tem uma gama de itens pra poder pegar do outro lado, na última porta que eu não explorei. Eu vou mostrar pra vocês. Usa a perna esquerda aqui. E por enquanto já temos três peças recuperadas de cinco, né? Então faltam duas. As duas estão quase que no mesmo lugar. Ou melhor, quase que na mesma saída. Vamos vir pra cá, deixando a Aileen pra trás. Porque essa região sim vai precisar com que a Aileen fique pra trás. É uma região perigosa. E só vem. Cadê o... Um poço aqui não tá aqui, tá lá na frente. Ah, meu Deus do céu, não tem poço não, mas tem esse Twin Gemini aqui. Some daqui, meu. Caramba. Ó, oh, não sussurra pra mim não, amigo. Vai ficar me xingando, vai xingar a mãe. Oh. É isso. Vamos lá. Aqui tem essa armadilha e aqui tá o poço. Sabe, tava me confundindo que porta. Tá bom. Vamos lá. Agora dentro nessa porta. Meus amigos. Tem cena aqui. Olha só, é o bizarro e flamejante fantasma de Jasper. Bom, se assim que teve um fantasma, por que você pensou que o Jasper também não teria? Bom, só dá um balão nele assim que a tocha vai embora, tá?
Vamos vir até aqui. Sem acionar essa armadilha, por enquanto. Você pode acionar a armadilha quando o fantasma estiver atrás de você, tá? Não é muito difícil fazer isso. Mas é claro que eu não vou querer fazer isso agora. Vou deixar ele aqui. Que assim é uma maneira de prender ele ali. É difícil, tá? Mas dá pra fazer isso. Se você quiser. Deixa-me ver. Eu tenho que vir pra cá. Aqui vai ter um santo medalhão escondidinho. É uma boa pegar, porque você vai precisar pra mais à frente. Vou usar um Nutrition Drink. E partir embora para as salas de cima. Galera, eu vou fazer uma coisa bem básica aqui. Eu não vou pegar todos os itens, mas vou tentar mostrar o máximo possível das localizações deles, certo? Então, tá bom. Bom domingo. Vamos lá. Aqui não vai ter nada. Você pode seguir reto aqui. Só vai ter um Nutrition Drink lá no canto, se você quiser pegar. Ó, tá bem aqui. Eu vou tentar usar um e pegar esse. Porque eu vou precisar de energia pra passar essa fase. Você sair, amigo. Obrigado. E aqui agora, em que vai passar direto. Outro lugar que não vai ter nada. E aqui nessa porta vai começar a brincadeira. Primeiro por um detalhe importante, né? Pra quem quiser ir na esquerda ali, tem uma saída pro apartamento. Mas aqui é o que vai ser o ponto principal. Vou acender a tocha e seguir pra outra sala lá no topo. Perigoso o bagulho. E aqui vai ter uma sequência de símios, tá? Muito cuidado. Quando você vir pra cá, pra poder pegar o braço direito, né? E fechar assim o boneco. Agora que pode voltar pra lá com tranquilidade. Quem quiser pegar os itens, pode pegar, tá? Tem um Nutrition Drink aqui no canto. Tem uma vela lá na frente, pra quem quiser pegar. Quando você voltar pra essa sala, ou pra essa região, você vai ver agora que tem 4 símios aqui. Dá o fora. Quem quiser voltar, pode voltar por aqui pra guardar os itens e tentar pegar os outros. Eu não vou, eu vou cair fora. Não preciso deles. E vamos seguir em frente. Se não me engano, acho que até tem bala de revólver lá que eu não peguei, mas tudo bem. Não vai ser tão necessário assim. Descer. Agora que vai ter que voltar lá pro orfanato pra poder usar essas pecinhas que a gente pegou nos dois últimos espaços. Não, sai daqui, meu. Vamos lá. Cai fora. Droga. Sem querer acionar a armadilha, mas também. Faz parte. Não, sai daqui. O bicho tá de frente ali. Vai embora. Caramba, olha aí como a cara atravessa a porta. Que bizarro, cara. Não, sai daqui. É porque eu não tô com uma arma equipada, senão ele ia atacar. De muita sorte. Muito bem. Voltamos ao orfanato. Aí ele está lá atrás. E vamos vir até aqui em cima com ela. Fazer esse caminho todo aqui, né? Porque senão vai ficar trancado em algum espaço e não vai conseguir passar mais. Vamos botar aqui o braço direito e o braço esquerdo do boneco. E ver o que acontece. Mas tá bem, o boneco meio que ficou possuído e caiu pra trás. Okay. Bom, vamos descer aqui, né? Eu queria abrir esse espaçozinho, que é uma descida direta. E descendo aqui esse conjunto de escadinhas, a gente vai ter uma espécie de memo aqui em cima da mesa. Falando sobre
O ritual, a mais sagrada, né? O ritual dos 21 sacramentos, que vem falando basicamente do tema. Então, esse é o nome do ritual que o Walter Sullivan está fazendo. E a gente tem essa escritura aqui no memo, que vai ser o 38º arquivo recuperado do jogo. Tá? Os 21 sacramentos. Aqui não vai ter nada. A gente já descobriu o nome do ritual. A gente subentende que não é a criança que está fazendo. Então agora a gente tem a suspeita de que seja outra pessoa. Deve ser aquele cara que está perseguindo a gente, né? Com pistola, motosserra e o caramba 4. É aquele, o mesmo cara que apontou para ele no apartamento. Lá atrás. Bom, vamos agora dar essa descida toda. Vou tentar ir andando um pouco aqui, porque senão a Eileen vai acabar ficando para trás. E não é isso que eu quero. Você vê o que eu tô vendo? Tem uma ovelha ali dentro. Deixa pra lá, cadê? Vem ali, isso. Dá uma corriguinha aqui com a Eileen, senão vai demorar muito. Pronto, achei. Tem umas escadarias aqui agora pra gente poder descer. Todo final de fase tem esse guinho. Tem até a porta ali embaixo, já dá pra ver onde fica a porta. E vamos adentrar ao nosso túnel. Opa, que isso? Nossa, não, que isso? Sai daqui. O bicho tá saindo da parede, amigo. Ah, é, né? Você não vai sair da parede. Tá bom, então. Tranquilo. Vamos ver se você consegue aguentar isso aqui, ó. Tem algumas assombrações que são mais fortes, que eles podem ficar tanto na sala quanto no quarto. Como, por exemplo, essa daí, né? O cara saindo. Volta pra onde tu veio. Isso. Vai embora. Nada que uma vela não resolva. Tá maluco. Quando o jogo começa a te mandar uma dessas, significa que você tá indo muito bem no jogo. Mentira! Nada a ver. É bem aleatório as assombrações que ele manda. Quando ele não manda uma assombração de uma vez, em sequência ele manda uma mais forte. Então é bom deixar tranquilo. Vamos guardar aqui nossos itens, guardar a tocha, a pistola, uns remedinhos, ficar só com o medalhão, o machado e a corrente, né? Que a gente não tem como desequipar da Aileen. Vou estar salvando aqui o joguito, tá? É, vou salvar aqui no de baixo, porque eu tô fazendo uns saves alternativos para dar uma estudada um pouco melhor no jogo, né? Como eu já tinha falado anteriormente para vocês em outros episódios. E assim vamos fechando mais um episódio de Silent Hill 4. Espero que vocês tenham gostado aí. Espero que eu possa ter ajudado vocês na medida do possível. Lembrando, né, galera que quiser avaliar os vídeos, deixando seu comentário, deixando like ou dislike, enfim, tanto faz. Você fica tranquilo, fique à vontade quanto a isso. E galera que está gostando e que quiser se inteirar mais do canal, se inscreve aí, ativa o sininho, me acompanha nas redes sociais que eu vou estar atualizando o máximo de coisas possíveis do canal, beleza? Então é isso aí. Agradeço a todo mundo que pôde assistir. Me despeço por aqui. Grande abraço a todos. Valeu e até o nosso próximo vídeo.